sendo bom na vida. Você não tem como ver. Está condenado. Só fala sobre isso, chama doença.
azedou pra ele, entendeu? Tinha um polícia paisana ali, e de repente, pá, pá, pá! Só vi nego que nem minhoca. O cara tomou uma pá de tiro no joelho. Esse aqui é o primeiro som da banda. Chama Tiro na Rótula. Yeah.
chama maldito papel. A ganância. A maioria das mortes tem questões religiosas, fanatismo, mas a grande matança é pelo dinheiro. Maldito papel, você fala um pouco disso. E nós tocamos duas vezes só, o senhor tipo, tirou a guitarra, não vai reconhecer. Yeah.
brasileiros aí pra caralho. Bicho da Gente, Maurão pelas artes. Valeu mesmo a presença de todo mundo aí, do caralho. Muito foda tocar com uma parte amigo aí embaixo, beleza? Valeu. Vamos fazer uma foto aqui com todo mundo aqui. A luta é grande, companheiro, mas a vitória é certa.